Cabeça desarrumada é essa, meu? Aí pra cabeça, meu. Vai, Bruno, vai. Vai, Bruno, entra. Ai! Ô, oh, ô, oh, oh. Vai pra lá! Ai! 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 Aí, boa! Já resolveu o problema. Deixa ali. Olha a vaquinha branca aí, bota logo ali, separa ali, ó. Vocês estão pensando que aqui é fácil, é? Tá pensando que é só postar vídeo, só postar vídeo. É, só postar vídeo. Mas quase ninguém quer vir, né? Quase ninguém quer vir pro meio do mato, ficar na cara dos bois desse jeito aqui, boi tudo brabo. Quer não, né? Se coçar no cansação. Por isso, galera, que a gente pede, vamos dar like, vamos se inscrever, vamos ajudar nós. Que nós vamos produzindo esse tipo de conteúdo cada vez mais pra vocês. Chama, chama. A outra aqui, ó, chama, ó. Que tá apartando o gado, que o gado tá quebrando as cercas, fazendo mau rolo lá em cima nos pastos. Aí tá apartando aqui pra poder levar o gado pra lá, pra cada lugar, cada gado no seu lugar. Daqui a pouco nós vamos estar mostrando isso, levando o gado lá pro pasto. Eu. Bota a vaca amarela. Caretinha. Vai caretinha nos quartos. E agora? A aí, ó. Tem uma bezerra. Vaca não tem não. Não tem vaca não. Dá só lá com esse bezerrinho novo, não? Ó, o Zóinho vai entrar em cena agora pra laçar um boi. Um boi. Tu é bom de laçadura, Zé? Porque tu não vai se arrombar, ué. Porque tu não vai se arrombar também. Vamos ver, galera, se o homem é bom de laço. Vem arrombado. Vem arrombado, ruim. Cadê o berrezinho? Lá no canto. Oi. 1-0. 1-0, né? É, mais pro bezerro, tá? R$5 no laço agora. Mas aí agora também eu vou te contar. Epa, laçou-se. Aí, burro. Não, tu tá querendo apelar agora, né, Xampu? Ah, pegar no cabo do inocente desse tamanho. Você é a mãe, Zé? É. Do bezerro mesmo, eu sei de quem. Vai laçar outro? Vai laçar outro nos quartos. É o que, pô? Tem um boi que entrou aqui. Tem um boi pra tirar, ele, né? É, separa ele que ele não vai dar. Aí depois a gente tira ele e bota um no meio das vacas. É. Então falta um boio. Deixa eu pegar minha vaca. Me amarro ótimo. Não. Cadê a minha guiada? A minha é essa aqui. A mãe me pegou. Já, achou? Eu tô com essa aqui na capa dele. A guiada é essa mesmo. A guiada do Zóinho é essa que eu vou montar. Que trocaram na hora do... Vocês dois trocou e não viu, pô. Bota o boi lá. Olha ele lá. A lida é brava, né? Pô, mas é a realidade, né, Zé? Ouro preto.
conhece o motivo do meu pranto e me pergunta por que eu choro tanto assim. Estou chorando por uma mulher fingida que me deixou nessa solidão sem fim. Se Deus do céu atendesse meu pedido, faria ela voltar de novo pra mim. Se Deus do céu atendesse meu pedido, faria ela voltar de novo pra mim. Chama um aí. Ei, sertão, pedacinho de ouro, sertão da lida de gado, sertão do cavalo bom e do vaqueiro encorado. Eu adoro meu sertão, por isso eu vivo cansado. Chama com X. Apartou, Zói? Ou ainda falta coisa? Apartou, Wesley. Apartou. Pois se apartou, bora levar cada um pro seu canto. Os meus. Eu vou montado, viu, Orlando? Na tua mula. Os meus. Tu fazer a afirmação, né, Chico? Vai que escapou ali outro bezerro. É. Tá certo. Se escapulir agora. Agora o sorteiro vai ter que pegar. Sorteiro pega ninguém. Naquela hora não peguei porque. É por isso que tá solteiro até hoje, pô, porque não pega ninguém. Você também é cheio de pressão. Sem estudar, não sei o que é colégio. Não tive este privilégio, eu aprendi a campear. Pega boi encaretar, dentro do mato fechado, passa vim cantar apertado, pois serras e capoeira, minha escola foi cocheira, meu professor foi o gado. Chama com X. Vamos embora que agora a gente vai levar o gado pro pasto. Chama. Pois é, galera, ó. Agora a gente vai levar um tem dois gado aqui separado, duas malocas de gado aqui, dois rebanhos. Vamos levar um primeiro. Leva primeiro os bois, ó. Vai botando esses bois devagarzinho que eu quero contar. Tá contando aí, ó. Vamos pra contagem dos bois, viu? Alguém quer contar os bois aí? Tá bom aqui, doutor? Conta, viu, pô? Vai lá, vê se confere, viu? Bota aqueles bois cá pra fora, tudo. E fecha essa cancela. Vamos fazer a contagem da boiada aqui agora, vamos ver se confere, se tá tudo ok. Não é isso, Zé? Vem, boi, vem! Vem, boi, vem! Vem, boi! 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45. 45, quantos que tá lá dentro? Confere? Bora! 45. Vamos chamar o bicho pro pasto agora, né? Pena, minhas pernas todas. Enfiura, viu, macho?
Vamos embora. No gado aqui a boiada para o pasto. Chama com X, daqui a pouquinho nós mostra mais. Vamos levando pro pasto aqui. Chega lá, a gente vai mostrar a vocês. Chama que começou a dar uma churrinha agora aqui, boa. Viu? Boa, obrigado. Ai, ai, ai. Tá faltando boi, Zé. Aqui é a lida do campo, meu garoto. É a lida de gado chamada, vida de gado. Ha! Ha! Chama com X, já já nós mostra mais. Aí galera, vamos furando aqui devagarzinho, viu? Vamos furando aqui devagarzinho. É, né, Zoi? É. Viagem longa. Ela abre a cancela, agora abre a cancela lá, abre a cancela aqui, tu é doido, é? Vai, pu! Ô, Zoi. Eu agora entendi porque que o nome do cavalo de shampoo é Sorteiro, pô. É porque não pega nada. Pega nada, é por isso que o nome é Solteiro. Ah! Oi! Chama que daqui a pouco nós chegamos no final da trajetória para prender essa boiada. Chama, chama. Chama com X. Aí galera, olha, tá chegando aqui no pasto de destino. Tá chegando aqui no pasto de destino, vai soltar eles aqui. O pastinho tá é bom, cara, ó. Tem boi querendo voltar. Não vão não, que ali não. Não vão não, que ali nos calos de medalha não vai passar não, né, Zé? Passa não. Vai passar na frente desse calo.
8 pernas. É. Porque 4 pernas é pouca. A velha manda querendo. Quer dizer que o meu não presta. É o que, pô, que tu quer também? Cuidado, que zoinho que ele fecha de vara. Eu acho que tivesse uma vara boa aqui. Não, pô, tem que levar na vara, já vi que tudo. É? É. Luto pra não bater, ué, mas. Não tem jeito. Vê quanto tem que despertar. Ele tá demais. Tá mesmo. Puta, pô. Vamos buscar outro gado então? Vamos. Vamos embora, meu povo. Buscar outra turma lá, vacada agora. Pra levar pra outro pasto. Chama, Guxi! Aí, moçada, vamos separar aqui duas reis pra levar pra uma outra roça ali. A vaca voltando. Pra levar pra uma roça e o restante pra outra. A vaca voltando, shampoo. Medalha, velho. Esse aqui é o cavalo de campo de verdade. Esse é o show. Separando ali duas ou três reis, não sei, ou quatro. Pra levar pra outro pasto ali. Soltar junto com outras que já tá lá. Agora vamos levar para outro pasto ali. Ah, é marrote. Diz que é marrote. Aí, marrote. Olha o cavalo bom, viu? É bom, é? Tu não vende ele? Não, vocês botam defeito porque não é de vocês. Vou botar defeito mesmo. Não vai se vender ele, não, chapa? Ele disse que vai vender, vai levar para feira essa semana, olha, mas disse que tá sem vaselina. Senão, senão já tinha levado pra feira. Pra vender com vaselina? É, pra passar vaselina no cavalo, que chega lá o povo vai mandar socar na bunda, aí já tá mais fácil, tá liso. Poxa, tem isso? Se é ruim. Ah, cavalo ruim é assim, porra. O cara pra levar pra feira já tem que ir passar vaselina. Vem, bol! Vem, gordinha, vem! Ah! Oh, branca é tua, Zé? Não. Agora não. Se soltar agora mistura tudo, não, né? Fazendo quando nós for mais longe, pô. Agora não. Oh. Ah! Oh. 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 Ah!
peru aí, né, Zói? O peruzão grande. Quantos foi que tu falou? Quantos quilos? Não lembro. É, né? Rapaz, eu não tô vendo isso não, mas você tá dizendo? Hã? Você tá dizendo que tem, eu não tô vendo isso aí não. Tô vendo desse, não tem, velho? Tô vendo aí de 4 quilos pra trás. Ô, você não pode comprar coisa não. Pô, se eu vender por 4, tu dava de 4, era? Vai te lascar, rapaz. Diabo de dar de 4, mano. Diabo quer dar ainda logo de 4. 4 quilos, né? O velho furou lá com o gado, ó. Foi vaqueiro. Foi vaqueiro. Quando tá dependendo dos outros, vai fazer o quê? Eu vou comprar um animal pra mim, pra ficar só com um pra mim. É o que eu chego, o que eu acho, eu monto em riba, eu cravo em riba, não tô nem aí. Eu sou vaqueiro VV mesmo, de vareta. Vai, porra, é furando bonito. Qual é o nome dessa mula aqui? Morena. Mula morena. É. Morena. Nova, velho. Essa mula aqui, essa aqui tá pra cair. Ainda é aquela de sempre? 28 anos. 28? 28. Eita mula, velho. Essa ainda é aquela de toda a vida, né? É. 28 anos. Prendeu lá? É. Pronto, galera, ó. Vamos dar um pause aqui pra nós encerrar esse vídeo aqui. Mais um dia de lida aí, não foi, Zói? Tirou o gado, fechou todo o gado e separou o que estavam quebrando a cerca. Separamos. Boi querendo pontar vaca, não era isso? É, misturando tudo junto e não dá certo, né? É verdade. Sempre tem que estar nessa lida. É, com certeza. E todo 15 dias quase mente. Tem que fazer é obrigatório o balanço. Nesse balanço aí. Me diga uma coisa, pô, fazer o que com esse vídeo aí? Agora esse vídeo aí tem que dar like, se inscrever, meter o dedo como que tá com a peste. É. Nós quer ver o canal voar, nós quer ver o canal voar. Aí, ó. Pega. Enrapa, pega. Pega. Ai. Esse cara é engraçado, viu? Ó, galera, valeu. Encerrando aí esse vídeo aí. É, vem zoinho ali. Pegou, Zó? Pegou não? Vacilei um pouco. Então sorteio agora deu carreira. Eu vacilei um pouco. E ele raspou fora. Tá traiçoeirinho que tá um. Tá meu chapéu, pô. Pô, tu me respeita que eu vou dar uma surra de vara de novo, pô. Eu vou dar uma surra de vara, pô, eu tô te avisando que não tá acertando, pô. Ai. Valeu, galera, valeu. Dá um tchauzinho pro povo aí, pô do gado. Valeu. Obrigado. Até mais, se Deus quiser. Tamo junto. Chama com X, se inscreve, dá like, ajuda nós aí que nós ajuda vocês. Nós vamos trazer sempre conteúdo bom aí pra vocês que gostam. Valeu, meu povo. Até mais ver. Chama com X.